Bom dia, quinto ano, tudo bem com vocês? Olha só, meus amores, hoje, segunda-feira, nossa aula de português, de língua portuguesa, 11 de 1 de 2021, certo, meus amores? Olha só, estamos na última semana, sim, estamos na última semana de aula, então, Tiana vai pedir a atenção de vocês. Força, animação para a última semana de aula. Então, gente, animação, vamos relembrar, né? Já estamos relembrando, fazendo revisões de alguns assuntos. Então, estou muito feliz, né? Porque, apesar de tudo, de um ano, o ano de 2020, né, ter sido, né, um ano muito difícil, estamos aqui. E vocês, prontos para o Fundamental 2. Pois é. Mas, durante essa semana, ainda a Tiana será a professora de vocês. Então, vamos aproveitar, tá bom? Surgiu dúvida. Ah, está na última semana, não vou perguntar. Pelo contrário, é importante vocês perguntarem. Tá certo, meus amores? Então, vamos aproveitar. Na aula passada, a tia trabalhou com vocês o advérbio, não foi isso? Hoje, Tiana escolheu dois assuntos. Parecem assuntos muito fáceis, são assuntos fáceis, mas que algumas vezes, em alguns casos, em algumas vezes, eles confundem bastante. E isso aconteceu, Tiana pôde observar. Então, nas correções, Tiana, conseguiu observar que algumas crianças estão confundindo, certo? O assunto que vamos trabalhar hoje. É natural, tá, gente? A gente confundir, ficar em dúvida. Então, por isso eu resolvi fazer uma revisão desses dois assuntos, que serão, né, o mais com i e o mas sem o i. Eu observei que muitas pessoas confundiram, certo? E também o tem com acento e o tem sem acento. Então, são assuntos, né, que são fáceis, mas que ocorrem essas confusões. A gente fica, algumas pessoas ficam ainda em dúvida. E eu pude perceber que algumas crianças do quinto ano estão com essa dificuldade. Então, Tiana resolveu fazer mais uma revisão sobre os assuntos. Tá certo, gente? Então, tia vai pedir que vocês peguem o caderno, né, de vocês. Tá bom? Vamos começar com o nosso cabeçalho, certo? Escola Dinâmica. Escola Dinâmica. A data de hoje, Tiana, 11 de 1 de 2021. Aluno ou aluna, quinto ano, certo? Coloquem aí. Revisão, tá, gente? Então, prestem bastante atenção. Revisão, mas, certo, e também tem com acento e tem sem acento. Tá certo, meus amores? Olha só, escrevam até aqui. Tiana agora vai explicar, tá bom? Então escrevam até aqui e prestem bastante atenção. Então, gente, preste atenção. Quando, Tiana, utilizar o mais com i e quando, Tiana, utilizar o mas sem o i, mais e mais. Gente, quando eu digo assim, comprei mais caderno que mamãe. Comprei mais caderno que mamãe. Na frase, esse mais, tia, será com i. Por quê? Porque quando eu digo assim, comprei mais
caderno que, mamãe, eu estou utilizando o quê? Eu quero representar o quê? Uma quantidade. Então, mais com I, ele dá uma ideia de adição, certo? Ele dá uma ideia de acréscimo. E também, eu já sei que mais com I, Tiana, é um advérbio, aprendente, de intensidade, certo? Então, quando eu digo comprei mais caderno, comprei mais caderno que mamãe. Comprei mais caderno que mamãe. Comprei mais camisa que papai. Tenho mais livros que João. Tenho mais roupas que Fernanda. Então, esse mais, ele dá uma ideia de quê, gente? De adição. Adição, acréscimo, certo? Quando eu utilizo mas, sem o acento, gente, eu posso fazer a troca eu posso fazer a troca por porém, entretanto, contudo, certo, gente? O mas, sem acento. Foi viajar, vírgula, mas mamãe não. Foi viajar, vírgula, porém, mamãe não. Certo? É quando a gente é o contrário, é quando a gente consegue fazer a troca por porém, entretanto, contudo. Certo, meus amores? Vamos seguir. Então, aprendemos, Tiana. Tia, mais com I é quantidade, tia. Certo? Tomei mais suco que João. É quantidade, é um acréscimo. Certo? Mas, sem o I, Tiana, quando eu posso fazer a troca, porém, entretanto, contudo. Certo, turminha? Pronto. E o tem, Tiana? Tem. Com acento. E tem sem acento. Eu já disse para vocês que tem uma forma fácil de aprender. Presta atenção. É só. Vê se vocês conseguem entender. Os alunos têm melhorado nas aulas. Olha só, os alunos têm melhorado nas aulas. Quando eu digo assim, meu primo tem uma bola. Vocês conseguem entender por que, Tia, que a senhora utilizou o tem com acento e embaixo a senhora utilizou a frase com tem sem acento? Gente, está claro. Os alunos, para frases no plural, a gente utiliza o tem com acento. Meu primo tem. Para frases no singular, eu utilizo o tem sem acento. Então, tia, a gente pode resumir que tem com acento, vamos utilizar para o plural. Tem sem acento, vamos utilizar para o singular. Certo? Só isso. Vamos praticar agora. Então, Tiana vai apagar o quadro para que a gente possa praticar, gente. É praticando e a gente aprende. Então, vamos começar com o tem, que diz assim: complete os espaços. Primeira questão. Complete os espaços. Complete os espaços abaixo
Sem acento. Certo? Pulei uma linha. Letrinha A diz assim. Eles saído. Eles têm saído para. Saído para jantar. Certo? Letrinha B diz assim. Você, alegria de viver, certo? Letrinha C diz assim, o menino tem uma irmã. E letrinha D diz assim, Rosa e Felipe, Rosa e Felipe têm muitos livros. E aí, gente? Muito fácil, não é? Vamos ver como é que fica aqui. Tia, tem com acento eu vou utilizar para frases no plural. Tem sem acento eu vou usar para frases no singular. Então, vamos lá. Eles têm com acento saído para jantar. Você tem alegria de viver. O menino, singular, tem uma irmã. Rosa e Felipe têm, com acento, muitos livros. Certo, turma? Ok, vamos para a segunda questão. Diana está apagando o quadro. Vamos para a segunda questão, certo? Vamos lá. Segunda questão diz assim. Copie as frases substituindo. Substituindo. Por tem ou tem, por substituindo a ou tem ou tem. Certo, gente? A gente vai reescrever as frases substituindo a estrela por tem com acento ou tem sem acento. Muito fácil. Lê uma linha, tem assim a letra A. Alguns têm mais que os outros. Mais que os outros. Certo? Letrinha B diz assim. Vamos deixar duas linhas. Letrinha B diz assim. Ana, uma coleção. Ana tem uma coleção de gibis. Certo? E letrinha C diz assim. Sandra
e Mariana, Sandra e Mariana, Sandra e Mariana tem casaco de frio, tem casaco de frio. Certo? Gente, fácil demais. A gente irá trocar por tem com acento ou tem sem acento. Vamos ver como é que vai ficar? Frases, tia Ana. No plural, tem com acento. Frase no singular, tem sem acento. Alguns têm mais que os outros. Certo. Ana tem uma coleção de gibis. Ana tem uma coleção de gibis. Ana tem uma coleção de gibis. Sandra e Mariana têm casaco de frio. Sandra e Mariana. Sandra e Mariana têm com acento casaco de frio. Certo? Então vai ficar Sandra e Mariana têm com acento casaco de frio. Vamos ver. Alguns têm mais que os outros. Ana tem uma coleção de gibis. Sandra e Mariana têm casaco de frio. Voltando e relembrando, Tiana, tem com acento eu vou utilizar para o plural. Tem sem acento eu vou utilizar, tia, para o singular. Certo? Vamos agora trabalhar um pouquinho mais. E mais. Então, Tiana vai apagar o quadro. E vamos para a segunda questão. Oh, desculpa, a terceira questão, não é isso? Vocês irão complete as frases. As frases. Complete as frases abaixo. Com mais ou mas, sem o i. Certo? Pulei uma linha, letrinha A, diz assim. Precisamos nos divertir. Precisamos nos divertir. Mais ou mais? Depois diz assim. Letrinha B. Ela viajou. Ela viajou sua irmã ficou. Já tem um diferencial aí. Quando antecede, Tiana, uma vírgula, eu já sei que é o mas sem o i. Mas. Então, observem aí bem as frases. Letrinha C, diz assim, eu gosto
que? Eu gosto mais dele do que de mim. Certo? E letrinha D diz assim. As meninas. As meninas. Saíram. Mas voltarão logo. Certo, gente? Então, ficou bem fácil. Vamos observar aqui que eu já dei uma dica que o mas, né, sem o i, ele antecede uma vírgula. Então, vocês observem, vocês já conseguem identificar o mais de Ana com I, ele dá uma ideia de quantidade. Vamos lá? Precisamos nos divertir mais, certo? Ela viajou, porém, sua irmã ficou. Então, se eu posso dia fazer a prova com porém, eu já sei que é sem o I. Eu gosto mais dele do que de mim. Mas as meninas saíram, porém voltarão logo. Então, mas. E até porque te antecede uma vírgula. Fácil, turminha? Então, vou deixar, vou fazer, né, o quarto quesito para que a gente possa encerrar, tá bom? Então, prestem atenção. Quarto quesito. Diz assim: leia as frases. Leia as frases. Leia as frases e marque o X e um X e marque um X na alternativa. Na alternativa escrita corretamente. Escrita corretamente. Certo, gente? Então, a tia vai escrever duas frases. Uma delas vai estar escrita correta e a outra vai estar incorreta. Você irá marcar um X na correta. Certo? Diz assim. Eles foram mas elas ficaram, certo? E depois o ferro é mais pesado que o plástico. E aí, gente? Eu já está gritante o erro aí. Ó, eles foram, mas com I está correto. Aqui, tia, tem que vir um mas sem o I. Então, a resposta certa é o segundo. Ó. O ferro é mais pesado que o plástico. Então, vamos fazer a correção aqui embaixo. Então, vai ficar, ó. Eles foram, vírgula, mas, sem o I, elas ficaram. Certo, gente? A gente pode fazer até essa correção aqui.
Certo, então, eles foram mais, elas ficaram errado. O ferro é mais pesado que o plástico. E aqui fizemos em vermelho, Tiana fez a correção. Eles foram, porém, elas ficaram, quando a gente consegue fazer a troca. Certo, turminha? Então, tia vai apagar o quadro. Tá bom. E por hoje, nossa atividade encerra aqui. Então, relembramos, tia tem como acento, é para frases no plural, quando utilizamos o plural. Tem sem acento, tia Ana, quando utilizamos o singular. Certo. Mas, com i, tia, ele dá uma ideia de adição, de quantidade. Sim. Mas, sem o i, tia Ana, é quando eu consigo fazer a troca. Entretanto, contudo, porém. Certo, certo, turma. Então, olha só, meus amores. Tia Ana, durante essa semana, eu não vou passar a atividade de casa, não. Vamos utilizar o tempo para praticarmos, né, alguns assuntos que já trabalhamos e que vamos tirando as dúvidas, tá bom? Então, na próxima semana, ou desculpa, na próxima semana não, na nossa próxima aula, tia Ana volta com outros assuntos que já trabalhamos, tá bom, meus amores? E outra coisa, não deixem, porque estamos na última semana, eu não vou tirar dúvida. Não façam isso, não deixem de tirar as dúvidas com tia Ana, tá bom? Tia tá com o coração apertadinho, porque quando encerrarmos a semana, vocês serão Fundamental 2, tá bom? Então, aproveitem muito esse restinho, tá? De ano letivo de 2020. Tá bom, meus amores? Ó, um beijo, Tiana. Deseja um ótimo dia para vocês e nos encontraremos na nossa próxima aula. Tchau, tchau, quinto ano.